Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago pra vocês, depois de um bom tempo, né? Um jogo feito com base na engine OpenBOR, ou como conhecido aí popularmente como Beat'em Up, né? Uma engine que faz games de Beat'em Up, Briga de Rua, enfim, tanto faz aí como vocês preferem chamar. Eu conhecia como Briga de Rua ou estilo Final Fight, talvez aí na sua região seria diferente, mas enfim, o jogo, apesar de estar totalmente em chinês, é um grande clássico aí dos arcades, lançado em 1990. Chamado Warriors of Fate. É um jogo muito bom mesmo. Depois saiu para várias outras plataformas, PS1, Sega Saturno, recentemente inclusive saiu para a atual geração, né, naquele Capcom Beat'em Up Bundle. Enfim, tem para vários consoles aí, um grande clássico sem dúvida nenhuma, e é um jogo muito legal. E nessa escassez de games de OpenBOR, eu encontrei esse game aqui, apesar de totalmente em chinês, volto a dizer, vale a pena para quem gosta de um game em Beat'em Up. Uma outra questão que talvez interesse a vocês, aliás, vai interessar vocês, é que o jogo ainda está em desenvolvimento, ele não está completo. Mesmo assim, para vocês passarem aí um pouquinho a quarentena, pelo menos se divertirem um pouquinho, eu acho que vale a pena ser baixado e vocês encontram lá no blog do canal, beleza? Bom, como vocês podem ver aí, né, os principais personagens da série estão marcando presença aqui no game e ele tem uma dificuldade bastante simples até. Eu tenho certeza que quem jogou a versão original nos fliperamas vai passar isso aqui como se fosse leite com pera, porque realmente a dificuldade está bem tranquila, bem de boa mesmo. Ah, e é claro, né? Eu falei que é um jogo baseado em Wars of Fate, mas é claro que não é exatamente a mesma coisa que o original. Ele é baseado, não é a mesma coisa, evidentemente, ainda está em desenvolvimento. Talvez o principal problema seja realmente o idioma, para vocês se encontrarem, configurar o controle. Eu acabei jogando aqui no teclado, mas é claro que se você fuçar lá nos menus, você vai encontrar as opções de configuração sem nenhum tipo de problema. Aumentar a imagem, diminuir a imagem, tenta também, né, o velho padrão do Windows, Alt e Enter, segurando o botão Alt do teclado e apertando Enter você consegue aí aumentar a imagem, né, fazer ela ficar a tela cheia. Bom, vai fuçando aí que uma hora você encontra sem nenhum tipo de problema. O jogo é legal, bacana, realmente talvez a única coisa ruim seja o idioma, né, não dá para você mudar nem para o inglês. É um jogo feito com base na engine OpenBOR e tem lá as suas limitações em relação a isso. Mesmo assim, gosta da série Wars of Fate? Então baixa o game e guarda aí. Eu acabei encontrando sem querer no Google aí, mas é claro que se eu receber alguma informação, uma atualização, eu volto a fazer uma gameplay aqui no canal, mas por enquanto dá para você se divertir aí. Lembrando que na descrição do vídeo tem um link do blog do canal. Lá no blog do canal você encontra não só o download deste jogo, mas também de vários outros games feitos com base na engine OpenBOR. Tem Final Fight, Double Dragon, cara, tem tanta coisa que eu já perdi as contas. Dá uma acessada no blog lá, pesquisa, né? Usa o campo busca, a famosa lupinha, que você vai encontrar. A ferramenta funciona direitinho. Se não aparecer, é porque infelizmente não tem mais. Mas eu acho que a maioria ainda segue online sem dúvida nenhuma, tá bom? Então agora sim, vou ficando por aqui. Quem sabe aí eu ganho like, ainda mais inscrição de vocês. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo.
Thank you.
Dias.